No último vídeo, eu te passei algumas instruções com respeito à sintaxe da linguagem de programação do Sage, mais algumas outras funções básicas dele. Nesse vídeo, eu vou te mostrar uma função específica que é utilizada para fazer a plotagem de gráficos no plano, que é o comando plot. Por exemplo, digitando x² no argumento desse comando, o Sage ele vai retornar o gráfico dessa função com uma imagem PNG dessa forma. O domínio padrão de plotagem é o intervalo de -1 a 1 para x. Já o contradomínio é limitado de acordo com o valor da função naquele intervalo. Da mesma forma, para a função x³ menos x, a gente tem como retorno o seguinte gráfico. Para funções modulares, existe o comando abs, que retorna valores absolutos do que está dentro do seu argumento. Utilizando então para a função x menos meio, escrevendo abs de x menos 2, o Sage vai gerar o seguinte gráfico. Vamos supor agora que você queira plotar um gráfico com um domínio diferente do padrão, que é o de -1 até 1 para x. Para isso, basta fazer uma alteração dentro do comando plot. Depois da função, dentro do argumento do comando, você vai colocar separado por vírgulas o intervalo para x, dessa forma. E a gente tem como exemplo a seguinte função, lembrando sempre de colocar o asterisco entre o coeficiente e a variável da função para não gerar nenhum tipo de erro. Agora, se por algum motivo você precisa alterar o intervalo do eixo y, é necessário fazer outra alteração no argumento da função plot, que vem depois da definição para o intervalo de x. Então, separando por vírgulas, você deve escrever dessa forma, determinando o mínimo e o máximo de y. Essa alteração no comando plot é especialmente importante no momento de plotar funções que tenham assíntotas verticais, que são regiões onde o valor da função tende ao infinito. Por exemplo, ao plotar a função 1 sobre x³ menos x, vai ser gerado um gráfico desse tipo. Isso porque a função assume um valor muito grande no intervalo de -1 a 1 de x. Para contornar isso, você pode usar a alteração que restringe os valores do eixo y da função. Para esse mesmo exemplo, limitando os valores de y para -2 a 2, a gente vai obter esse resultado. Porém, aqui a gente tem outro problema. Na plotagem desse gráfico, o Sage ele tenta conectar os valores da função que estão no infinito por meio dessas retas verticais, que não existem no gráfico correto da função. Uma alternativa é adicionar essa expressão após limitar o intervalo de y, dessa forma. Ainda, trocando esse valor por esse outro, ele mostra as assíntotas como retas pontilhadas. Outro tópico importante dentro da plotagem de gráficos é o de imprimir várias funções em um único gráfico. Por exemplo, considere a função y igual a x² mais 1 definida no intervalo de -2 a 2 para o x, e y igual a 2x sua reta tangente no ponto de x igual a 1. O comando para plotar as duas funções em uma mesma imagem é o seguinte, que vai gerar a seguinte imagem. Aqui, percebe que somando os dois comandos plot, cria uma superposição dos dois gráficos. Ainda, é possível adicionar alguns artifícios na imagem do gráfico para tornar mais fácil a sua leitura. Por exemplo, digitando esse seguinte comando, vai ser retornado esse gráfico. Aqui, no argumento do comando plot, essa expressão ela gera no gráfico uma malha quadriculada, enquanto somar esse seguinte comando gera um ponto superposto no gráfico, onde size determina o seu tamanho. Para melhorar a expressão do comando anterior, é possível nomear cada termo da soma dessa forma. P1 para o primeiro termo, P2 para o segundo e P3 para o último termo. E depois nomear a soma deles como uma variável P, que é a soma de cada um dos termos, o que torna o código mais fácil de ser lido. Depois, para fazer a plotagem, basta você digitar P no terminal ou esse comando, que vai ser gerado o mesmo gráfico. Por último, existem alguns comandos adicionais que você pode usar para customizar mais o gráfico da função. Por exemplo, digitando esse comando no terminal, o Sage vai gerar o seguinte gráfico. Aqui, essa expressão cria uma legenda no canto inferior direito e essa outra nomeia os eixos cartesianos. Para alterar a cor da linha do gráfico, se usa a expressão color dentro do comando plot. As cores são definidas de três maneiras, em código RGB, com cada uma das letras variando entre 0 a 1, usando o nome da cor em inglês, ou em código HTML. Você também pode alterar o estilo da linha do gráfico com essa expressão dentro do comando plot. Os tipos de linhas são dados pelos seguintes símbolos. Por exemplo, usando o símbolo de 2 pontos, vai gerar o seguinte gráfico.